aprender com vocês. A gente queria agradecer a experiência que vocês passaram pra gente, um pouquinho que vocês ensinaram pra gente de algumas gírias e tal, do idioma de vocês, tá entendendo? Talvez você não fale. Ele não entende, cara. Ele não entende. É só então, falar devagar também, né? Fala devagar. Então tá. Então, e a gente, apesar de ter sido pouco tempo com vocês, a gente gostou bastante. A gente queria que vocês ficassem mais tempo na nossa sala. Mas, infelizmente, e todo mundo queria agradecer, já falei isso, né? Quiero más veces a decir, quiero más veces vernos todos, gustamos mucho de ustedes y... Va a llorar. Vamos un día, yo prometo que voy a la profesora y poder y me nota y intercambio directo ahora, último mensaje. Yo voy a ligar para ustedes, que me sale. Todo. Nosotras te queremos. É isso. Sintam-se abraçados por todos nós. Entenderam? Espero que tenham tido uma boa estrada em presente com a Lorelle e que podamos nos ver em um próximo ano. Espero que tenham gostado também. Bueno, então, vamos sacar uma foto todos juntos.